Nunca pesquise Mia na BBC. Talvez você ache que vai encontrar essa reportagem, mas o que você vai ver lá é bem maior do que você pensava. Olá, eu sou Cid, o Brabo, e esse vídeo é um alerta. A Mia realmente deu essa entrevista para a BBC, mas quando as pessoas começaram a pesquisar por ela, acabaram se deparando com coisas que elas não queriam ver. E a confusão toda está nessas siglas, BBC, que é realmente o nome do canal de televisão, mas também é sigla para Big Black Cock. Quando você traduz o que significa, talvez não entenda, mas você precisa saber que a palavra cock, que é galo, é utilizada como duplo sentido, assim como nós fazemos com pintinho. Ou seja, quando você pesquisar Mia na BBC e ir em imagens, você não vai encontrar ela ao lado de dois grandes galos, e sim do lado de duas grandes. Fica aí o aviso e podem me agradecer depois. Agora eu quero que vocês me falem como que o meu novo corte de cabelo ficou. Vocês gostaram?